Eu até escrevi um roteiro recente, eu não consegui terminar. Esse é um docfic, falando um pouco da minha geração. O golpe chegou, eu tinha 9 anos, mas eu acompanhei detalhadamente por algumas. Nunca fosse especialmente politizada, nem minha família era politizada. A gente morava numa cidade interior, Domingos Martins, no Espírito Santo, que era uma família meio nômade, mas eu tinha uma profunda paixão por Jango. Então, eu tinha acompanhado, né, o plebiscito. Quando o plebiscito aconteceu, talvez eu ia fazer 8 anos ainda, ou 7, não lembro bem, eu acreditava que eu ia votar. Então eu fiz campanha contra, né, contra o parlamentarismo, eu acompanhei a vinda de Jango para a China. Então eu tinha esse acompanhamento, né, e tinha um detalhe, mesmo na família pequena, pouco politizada, a discussão política era muito grande. Meu avô e meu pai tinham posições distintas, então o debate era muito grande. Nós, crianças, acompanhávamos aquilo, acompanhávamos o jingle. Então, no dia do golpe, especificamente, eu ia tirar minhas amígdalas, estava sozinha no hospital, e eu soube assim: o anestesista não vem, que vem do Rio, eu estava em Vitória, do Espírito Santo. O anestesista não vem porque está acontecendo alguma coisa. O exército estava na rua em Vitória, eu vi tanques. Eu até fantasio, não sei se é verdade, que eu vi um navio de guerra, não tenho certeza se isso existiu, mas eu entrei numa paranoia no dia 1º de abril de manhã, que seria o dia que eu tiraria as amígdalas, que seria a Terceira Guerra Mundial, porque eu tinha acabado de ler o Diário de Anne Frank. Então eu me sentia assim, uma heroína naquele lugar, sozinha, sem pai, sem mãe, sem anestesista. E essa sensação de que algo de terrível ia acontecer, mas eu não sabia o que era. E de tarde eu ouvi, se não me engano, isso também, eu tô fazendo essa pesquisa até porque eu fiz um roteirinho, eu ouvi Flávio Cavalcante. Eu tenho quase certeza que era Flávio Cavalcante dizendo no rádio que Jango tinha nos traído e tinha ido para o Uruguai. Então essa foi minha grande equação. Como é que Jango, que veio da China para assumir a presidência, tinha fugido para tão perto? Essa foi minha angústia até eu voltar para minha cidade, e o impacto que eu me lembro foi o silêncio. Então, é um grande silêncio para mim de 64 a 67, quando eu já morava em Salvador, minha família já tinha mudado novamente. Era assim, não tinha mais discussão política dentro de casa, não tinha mais discussão política na escola. Eu vinha estudar na escola de Dona Suzana em Baçaí, aqui em Salvador, que ela tinha comandado a marcha da família. Então, era um mundo muito diverso do mundo luterano de esquerda que eu conhecia mais ou menos no Espírito Santo. Então aqui era um mundo católico de direita que tinha comandado a marcha. Então, mas dentro de casa e no entorno era aquele profundo silêncio. Então o momento mais marcante para mim do pós-golpe foi a primeira passeata estudantil que eu vi em 67. Então, primeira reação, primeiro rumor. Isso para mim é muito importante para minha formação, de pensar assim, esse profundo silêncio, que a infância foi cortada ali, a possibilidade de sonho, de debates também foi cortada. Então a gente começa quase como murmúrio de novo em 67, quando eu já tinha 12 anos, os primeiros debates. Eu começo a ouvir os primeiros rumores que tinham uma reação, porque até então para mim era um profundo silêncio.